Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Primo do Primo de Meu Pai. Neste vídeo trataremos dos resultados da CSN. Deixarei o link na descrição do vídeo, especialmente para você. Vamos lá. Companhia Siderúrgica Nacional, 1º de novembro de 2022. Apresentação de resultados 3T22. 20 páginas, tá, pessoal? Destaques do período: a CSN apresentou retomada comercial e operacional no 3T22, com aumento no volume de vendas em todos os segmentos de atuação, ressaltando a resiliência da atividade industrial no período. No entanto, o trimestre foi marcado por preços mais baixos na mineração e na siderurgia, impactando o desempenho do 3T22. Destaque para a incorporação dos números da Lafarge Holcim no segmento de cimentos e o forte desempenho alcançado no trimestre, com aumentos de vendas e preços em todas as unidades. Conclusão das aquisições da UHE quebra-queixo e da CEGG marcam mais um passo importante para a conquista da autossuficiência energética. Isso aí é essencial, né, gente? Estratégia. Indicadores operacionais e financeiros consolidados: EBITDA ajustado e margem EBITDA ajustada. Ó, gente. Comparando os trimestres: 3T21, 4T21, 1T22, 2T22, 3T22. Caiu tanto o EBITDA ajustado quanto a margem. Tá vendo, gente? Margem EBITDA ajustada. Evolução EBITDA ajustado, menos 16,8%, tá vendo? Comparando o trimestre de 2022, segundo com o terceiro. E aqui por setores, tá vendo a queda? Aumento. Este aqui, cimento. Queda na mineração, queda na siderurgia. E aumento na eliminação e outros. Redução do EBITDA é consequência direta da pressão de custos no segmento siderúrgico, do impacto dos preços de minério e aço nos mercados internacionais, que acabaram por compensar a maior atividade comercial registrada no período. Por outro lado, cimentos apresentou forte desempenho com a incorporação dos ativos da Lafarge Holcim. Indicadores operacionais e financeiros consolidados. Capex, investimento, né, gente? Teve um aumento, tá vendo? O azul, o cinza, siderurgia, laranja, mineração e outros, cinza claro. Cinza ou azul, né? Esse aqui de baixo. Outros teve um aumento, né? Mineração, a redução e siderurgia um aumento, todos em comparação com o 2T22. O que eu falei, né, gente? Capital de giro, contas a receber, estoque, fornecedores e outros. Diminuiu também, tá vendo, gente? Capex totalizou 839 milhões de 3T22, um desempenho estável em relação ao trimestre anterior. Os investimentos em cimentos compensando o atraso na entrega de pedidos para os projetos de expansão no segmento de mineração, que devem apresentar uma concentração maior no início de 2023. Capital de giro ajudou a geração de caixa, com mais uma queda do custo e maiores prazos negociados com fornecedores, além da queda nos estoques. Indicadores operacionais e financeiros consolidados. Fluxo de caixa ajustado, tá vendo, pessoal? Positivo 3T22, mas inferior 3T21. Fluxo de caixa ajustado aumentou em relação ao 3T. Não, aqui ele está comparando com o EBITDA ajustado. E aí, comparando e levando em conta imposto de renda, estado financeiro, CAPEX, CCL ativo passivo e EBITDA controlados em conjunto.
fluxo de caixa líquido foi de 3 bilhões 168 milhões de reais, apresentando forte crescimento em relação ao trimestre anterior em razão da eficiente gestão do capital de giro. Alavancagem, liquidez e dívida líquida, tá vendo? Aumentou. Buy-up da dívida líquida, 15,5% a mais. Aumento da dívida líquida foi resultado principalmente do desembolso para o pagamento da Lafarge ou SIM. Cronograma de amortização da dívida, perfil pós-conclusão do plano de gestão de passivos. Muito bom, né? Ela tem um plano de gestão de passivos excelente, né, gente? De 2022 a 2037, bancos e mercado de capitais. A companhia segue bastante ativa em seu objetivo de alongamento do prazo de amortização, com foco em operações de longo prazo no mercado de capitais local. Entre os principais projetos do 3T22, destacam-se a segunda emissão de debêntures de infraestrutura da CEMIN, CSN Mineração, no valor de 1,4 bilhão de reais, e também as operações para suportar a aquisição dos ativos brasileiros da Lafarge ou SIM. Além disso, a companhia acabou de concluir a sua 12ª emissão de debêntures institucionais no montante de 1,5 bilhão de reais. Siderurgia. Performance da siderurgia, volume de vendas. Aumentou, tá vendo, gente, em relação ao trimestre anterior. E aos trimestres anteriores do 2021, tá? Mercado interno e externo. Receita líquida, preço médio. Caiu um pouco. EBITDA ajustado, margem EBITDA ajustado também caiu. CSN apresentou robusto crescimento de 19% no volume de vendas do mercado doméstico, compensando a dinâmica mais fraca verificada no mercado externo. De fato. E, com isso, o volume total de vendas foi 9% superior, 9%, ajudado também por uma política comercial mais assertiva e com preço mais baixo. Por outro lado, a pressão temporária de custos acabou reduzindo a rentabilidade do período. Eu acho a empresa interessante. Vocês, o que é que vocês acham? Coloquem aí nos comentários, meu amigo, minha amiga. Competitividade da siderurgia, o volume de produção de placas aumentou em relação ao trimestre anterior. Custo da placa reduziu em relação ao trimestre anterior. Performance por tonelada caiu bastante, né, gente? Normalização do processo produtivo e superação de gargalos fizeram com que a produção de placas fosse 15% superior neste trimestre. Já o custo da placa foi beneficiado pela maior diluição de custos fixos, além do baixo preço de placas de terceiros. Apesar disso, o EBITDA por tonelada foi 40% inferior em razão dos menores preços praticados. Exato. Tá, gente? Aqui a questão, a mineração, performance da mineração. Volume de vendas totais subiu em relação ao trimestre anterior. Receita líquida caiu, gente. EBITDA ajustado e margem EBITDA ajustado também caiu. Trimestre marcado por uma sólida retomada da produção, aumento da atividade comercial, redução do custo de produção. Por outro lado, a realização de preços mais fraca acabou por compensar essa melhora operacional. EBITDA ajustado, a mineração, ó, gente, tá aí. Vamos analisar. Declínio nos preços do Platts ao longo do trimestre e ajuste negativo dos preços provisionais acabaram por compensar o maior volume de vendas, a melhora de qualidade e o menor custo com frete. Cimento, então ela atua em siderurgia e mineração e cimento, tá vendo? Performance de cimento, volume de vendas aumentou bastante, tá vendo, gente? Em relação ao trimestre anterior, receita líquida também, EBITDA caiu, mas o EBITDA subiu, tá vendo? Mais um trimestre com forte desempenho comercial, com a CSN conseguindo se beneficiar desse ambiente favorável, com maior volume de vendas e preços mais altos. Além disso, o 3T22 foi marcado pelo início da consolidação dos resultados da Lafarge ou SIM, resultando nesse recorde de receita e EBITDA. A energia também, onde ela atua, conclusão das aquisições da quebra-queixo CG,
CSN concluiu durante o mês de outubro as aquisições da UHE. Quebra-queixo da CEG com a incorporação dos ativos ocorrendo a partir do 4T22. Esse é mais um passo importante para consolidar a estratégia pela busca de autossuficiência e competitividade no setor energético. Muito bom, né, gente, isso aqui. Muito bom. Gestão ambiental e social, desempenho ESG, governança, gestão ambiental, social, diversidade, gestão de barragens, segurança. Tá vendo, gente? Os contatos deles. Fazer bem, fazer mais, fazer sempre. Bons lemas, né, pessoal? Tá aí pra você, eu gostei do desempenho dela. Ela trabalha no setor cíclico, né? Em setores cíclicos. O que é que vocês acharam? Desejo imenso sucesso em seus investimentos e que você tenha a verdadeira felicidade em sua vida. Um grande abraço. Prazer tê-lo aqui, meu amigo. Prazer tê-lo aqui, minha amiga. Um abração.